Ajnatimirandhasya Jnananjanasalakaya Chakshurunmilitanjena Tasmai Shri Gurave Namah Mukham Karoti Vachalam Pangulanghayate Girim Jadkripatamaham Bande Shri Guru Dinataranam Guruve Gaurachandraya Radhikaya Tadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namah Narayanam Namaskritam Narochaivo Narottama Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamyudhirai Shri Sanatana Bhattara Ghunath Shri Jiva Gopalabhata Dasara Ghunath Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhaktavinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srimad Bhagavad Gita, capítulo 9, comentário, continuação para Kashyapa Vrishni, verso 1. Conhecimento sobre mim é não dual, absoluto e altamente confidencial. Apesar de ser não dual, ele tem quatro divisões eternas: Jnana, conhecimento da minha swarupa; Vijnana, experiência de mim; Rahasya, devoção pura; Rahasya, devoção pura, amorosa; Prema Bhakti por mim; e Tad Anga, a prática para obter Bhakti. A entidade viva não pode compreender isso com sua limitada inteligência. Ela apenas pode experimentar isso por minha misericórdia. A minha swarupa é composta por Jnana e Vijnana. Experiência de minha direta é a relação da entidade viva comigo através da devoção. A entidade viva é minha Rahasya. E a natureza material é tudo que assessora a minha swarupa. A eterna não dualidade, assim como a confidencial diferença eterna entre estes quatro princípios, é devido à minha inconcebível potência. Bhagavan também disse isso a Uddhava, seu devoto mais querido. Ó Yad Nananda, Uda, por favor. Ó, Yadunandana, Uddhava. Por favor, escute este conhecimento mais confidencial. Apesar dele ser extremamente confidencial, eu vou te instruir nele, porque você é meu servente e meu bem-querente amigo. No Srimad Bhagavatam 1.1.8, Shri Sonaka e outros santos pedir a Srila Sutta Goswami para que explicasse essas experimentadas verdades confidenciais. As prévias autoridades espirituais também explicaram este segredo, extremamente confidenciais aos seus discípulos, que tinham uma natureza afetuosa. Aqui também, Bhagavan Sri Krishna está falando neste mais confidencial conhecimento a Arjuna, sabendo que seu coração era livre de inveja e de ódio, e era cheio de afeição.
A explicação é que este conhecimento mais confidencial é instruído por um mestre espiritual fidedigno, que é completamente versado nas conclusões filosóficas das escrituras, apenas para o tipo de discípulo mencionado acima. Uma instrução similar é dada no Svetasvatara Upanishad, 6:22-23. O princípio mais confidencial da adoração a Bhagavan é a essência do Vedanta. Nos tempos antigos, estando satisfeito com a adoração de Svetasvatara Rishi, Shri Bhagavan iluminou-o com este mesmo conhecimento. Portanto, apesar dessa instrução não ser concedida àqueles que não são devotos puros, ela pode ser concedida a uma pessoa sóbria ou a um discípulo que é devoto de Bhagavan. Essa instrução não deve ser dada a qualquer outra pessoa, até mesmo se alguém fica comovido pela afeição por ela. Todos os significados confidenciais dos Srutis ilumina completamente o coração de um sadhaka, uma grande alma, que possui devoção suprema a Bhagavan, e também por seu Gurudeva. Neste contexto, vale a pena contemplar Srimad Bhagavad Gita, 18:54-58. Aqui está falando de novo, ó, que esse conhecimento transcendental que é passado através do mantra, principalmente que o guru, mestre espiritual passa por discípulo, mantra Gayatri, Pancha Tattva Mantra, Harinam Maha Mantra, ele é infundido o conhecimento ali através da iniciação Diksha, e só acontece esse conhecimento passado do coração do mestre para o discípulo, se o discípulo tiver as características que falou aqui. Do contrário, não. Do contrário, não vai vir essa potência do mestre espiritual. Então, Arjuna tinha essas qualidades. Por isso que Krishna falou, porque você tem essas qualidades, eu vou transmitir. Então, se a gente tem essas qualidades, falou aqui o guru, através do Diksha e da gente também praticando, ele passa conhecimento, a experiência, que não é compreendida através do intelecto material, vem do coração do mestre, coração do discípulo. Divya Gyana Ride Prokashi, proclamar de coração do mestre para o coração do discípulo. Isso é conhecimento transcendental, não é intelectual. Isso só é passado para esse discípulo que é afetuoso ao mestre espiritual, respeitoso ao mestre espiritual, e age da maneira correta. Então, isso é outra razão por que alguém progride, mesmo o mestre espiritual sendo o mesmo, uns progride e outros não progride, por esse motivo aqui. Então, uns têm a atitude correta, outros têm indevida. Então, os dois não podem ter o mesmo resultado. Um vai ter resultado nenhum, o outro vai ter resultado, por esse motivo aqui. Não existem qualificações para o mestre espiritual e também para o discípulo. Se os dois forem qualificados, aí sim alguém pode ter um resultado em Bhakti. Verso 2. Raja Vidya Raja Guhyam Pavitram Idam Uttamam Pratyakha Vagamam Dharmyam Sushukham Kartum Abhyayam. Esse é o rei de todo conhecimento e o monarca entre todos os tópicos confidenciais. Ele é extremamente puro, praticado, deleitantemente e pode ser diretamente experimentado. Essa sabedoria transcendental é eterna, harmoniosa com os princípios do Dharma e pode ser compreendida sem dificuldade. Bhavanuvada.
Esse conhecimento é o rei de todo conhecimento. Existem diversos tipos de conhecimento ou adoração, mas Bhakti é o monarca de todos eles. Bhakti é o rei dos tópicos confidenciais. Apesar de haver vários ramos de conhecimento, este conhecimento particular, Bhakti, juntamente com a experiência direta desse conhecimento, Vigyana, é o rei de todos eles, pois é o mais confidencial. Todas as atividades pecaminosas são expiadas por meio de Bhakti, o que demonstra que é puro e mais purificante que o conhecimento sobre o eu. Ou João Pradarta Vigyana. Shripada Madhusudana Saraswati diz: em menos de um segundo, essa Bhakti pode destruir as reações sutis de todos os tipos de atividades pecaminosas, acumulada por milhares de vidas, assim como sua causa, a ignorância. Ela é supremamente purificante. Pratyaksha Avagaman significa aquilo que pode ser percebido ou diretamente experienciado. O Srimad Bhagavatam 11.2.42 declara: uma pessoa que está absorta em comer consegue três resultados simultaneamente. Ela fica feliz com todas as colheradas que saboreia, ela fica nutrida quando seu estômago fica cheio e sua fome é saciada. Esses três resultados vão até eles simultaneamente. Da mesma maneira, uma pessoa engajada no Bhajana, a Shilihari, alcança simultaneamente o prema, a conexão direta com o Senhor e o desapego dos objetos sensoriais. De acordo com essa declaração do 11º canto Srimad Bhagavatam, uma pessoa alcança a experiência direta com Shri Bhagavan, na proporção de intensidade do seu Bhajana. Este Gyana, Bhakti, é Dharma. Não está fora dos limites da religiosidade. Simplesmente, através de Bhakti, uma pessoa pode alcançar a perfeição, resultante da completa execução de todos os deveres ocupacionais, até mesmo se ela não executa nenhum outro dever religioso. No Srimad Bhagavatam 4.31.14, Devarsi Narada também diz: justo como ao regar a raiz de uma árvore, seus galhos, tronco e folhas são nutridas, similarmente, pela exclusiva devoção a Bhagavan. Tudo mais é automaticamente adorado. É. Cartoon Shushu Khan significa que a pessoa não tem que passar por muitas dificuldades físicas, mentais ou verbais ao adotar o caminho de Bhakti, diferentemente dos outros processos como karma e jnana, etc. Na prática de Bhakti, a qual é caracterizada por escutar, cantar, etc., apenas os sentidos tais quais os ouvidos e a língua ficam engajados. Uma vez que Bhakti não é tocado por qualidades materiais, ela não é perecível como karma, jnana, etc. Prakashika Vritti. No 9º capítulo, descreve a devoção pura, que é Vala Bhakti, que está além dos modos da natureza material. Este conhecimento, na forma de Kevala Bhakti, é a joia mais preciosa de todos os tipos de conhecimento. Ele é supremamente confidencial, o mais purificante, e é experienciado através da percepção direta. Ele concede os frutos de outros processos religiosos e é executado de forma bem aventurada e dá resultados imperecíveis. Aqui a palavra vidya significa adoração. Portanto, Kevala Bhakti é o melhor de todos os tipos de adoração. Por essa razão, era chamado de Raja Vidya, o rei do conhecimento. E porque este é o mais convencional de todos os tópicos convenciais, é chamado de Raja Gurya. Guia.
Pavitran Idam Uttamam. Expiar Significado. os próprios pecados através de fazer caridade, oferecer obrações e sacrifício, ou executar austeridades tais qual o. Chandrayana Vrata. Não destrói os pecados completamente. Além disso, uma pessoa pode remover os resultados dos pecados através de processos como austeridade e celibato. Mas, ainda assim, a tendência de cometer pecado pode se manifestar novamente. Contudo, de acordo com as escrituras, como Srimad Bhagavatam, através da devoção pura, exclusiva, os pecados são completamente destruídos. Isto é verdade, de tal maneira que todos os pecados são eliminados pela raiz, até mesmo através dos resultados subordinados da emoção exclusiva. Em outras palavras, até mesmo o desejo de cometer pecado é destruído. Isso não é possível em nenhum outro processo a não ser Bhakti. Isso é confirmado no Srimad Bhagavatam 6.1.15. Pode-se erradicar todos os pecados pela raiz, apenas através da devoção exclusiva, É, que é Mala Bhakti. os outros processos podem até eliminar os pecados, mas o desejo de cometer novamente fica. É só em Bhakti que ele elimina as reações dos pecados e também o desejo de fazer novamente. Bhakti purifica tudo. Não só os pecados já cometeu, mas se tiver algum desejo de cometer pecado dentro do coração, Bhakti limpa isso também. Ou seja, a pessoa vai ficar sem desejo de fazer atividades pecaminosas, então ela não vai fazer. Só faz quem tem desejo material. Só Bhakti que tira esse desejo. As outras, a pessoa pode até eliminar celibato, Chandrayana Vrata, jejuns, austeridades, mas o desejo de fazer novamente continua no coração. Já com Bhakti Yoga, se a pessoa praticar sem mistura, o desejo também é eliminado. Então, além dela purificar do que já fez, ela não vai cometer novamente. Isso só Bhakti pode fazer, nenhum outro mais. No Shrimad Bhagavatam 6.1.16. Também é declarado: todos os pecados de uma pessoa podem ser removidos apenas através dos serviços aos devotos puros de Sri Krishna e não qualquer outro processo. Ah, isso é outro importante. Então, a gente, no caso, alma pecadora, a gente pode eliminar tanto os pecados que já cometeu, quanto o desejo de cometer. Ou seja, desejo material vai embora do coração através de Bhakti. Mas Bhakti para quem? Serviço aos devotos puros de Krishna, não é para Krishna direto. Isso vai ser eliminado através do serviço ao Guru Vaishnava. Primeiro, mais importante, Guru Vaishnava. Vai ser Guru Vaishnava e Krishna, mas a ênfase vai ser dada Guru Vaishnava. Com isso, ó, tudo vai ser removido, todos os pecados e o desejo também. Apenas através do serviço aos devotos perfeitos de Sri Krishna. Guru Seva, Guru Vaishnava Seva, serviço ao mestre espiritual e aos Vaishnava. Esse é o processo de eliminar não só os que já fizeram, mas também o desejo de cometer mais. A pessoa vai ficar sem desejo, não vai cometer mais. É único. Qualquer outro processo vai ficar ainda. Desejo de fazer de novo. A gente vê aí várias pessoas, às vezes arrepende de uma coisa que fez. Aí passa 6 meses, 1 ano, vai e faz de novo. Aí arrepende de novo. Aí tem gente que fala, não tem importância não, cai e levanta. Aí passa a vida inteira caindo e levantando. O que que adiantou? Progresso nenhum. Progresso é quando a gente cai, aprende com o erro, levanta e fica firme. Agora se cai, levanta, cai e morre, igual o Gurudeva contava. Tinha um amigo dele lá na vila e ficava falando que ia passar de ano.
E tomava bomba sempre na faculdade. Não, agora eu vou passar. Aí caía. Tomava bomba. Aí ele fala, até ficar velho. Não, agora eu vou passar. Caía. Aí ele, não, agora a última vez eu vou passar. Ele morreu. Então, isso é tolice. Achar que... Ah, tem problema não. Quem pensa não tem problema não fazer pecado, é esse que não vão purificar mesmo. Uma pessoa inteligente, ela vai cometer o pecado, aprender, praticar Bhakti, serviço a Guru Vaishnava e Bhagavan, e aí ela não vai cometer novamente. Por quê? Porque o desejo de cometer vai embora do coração. Então, como que ela vai fazer alguma coisa que ela não quer? Todo mundo só faz coisa que deseja. Então, se alguém pratica Bhakti, esse desejo também vai embora. Essa é só através do serviço a Guru Vaishnava e Bhagavan. No Bhakti Rasamrita Sindhu. A primeira característica da devoção pura é chamado de Kleshagni. Remoção do sofrimento. Kleshagni significa... Esta Bhakti destrói completamente todos os pecados, assim como a semente do pecado, a ignorância, as reações pecaminosas que já frutificaram e também a que não frutificaram. Padma Purana diz... Na vida pecaminosa, é observado que existem diferentes estágios das reações dormentes para as atividades pecaminosas. As reações pecaminosas podem apenas estar esperando para atuar. As reações podem estar ainda mais dormentes, ou as reações podem estar em estado de semente. Em qualquer caso, se uma pessoa pratica o serviço devocional ao Senhor Vishnu, todos os tipos de reações pecaminosas são eliminados um após outro. A devoção exclusiva, que é Vala Bhakti, não apenas purifica as designações grosseiras e sutis das entidades vivas, mas também purifica e satisfaz a alma. Srimad Bhagavatam 1.2.6. De acordo com o verso. Atparamascha Munayo Bhagavatam 1.7.10. Bhakti é. É atrativa devido ao deleite que pode ser experimentado através do serviço a Krishna. Devido a este deleite transcendental, até mesmo aqueles que são satisfeitos em si mesmo, Atmaram, e também aqueles que não possuem mais desejo para serem satisfeitos, Atakam, são atraídos ao serviço ao Senhor, e então abandonam suas naturezas autossatisfeitas. Ah, você vê, ó. Bhakti é atrativo por quê? Se a gente desenvolve desejo de servir para a satisfação de Krishna, de Deus, automaticamente a nossa alma fica satisfeita. Ela é deleitante. Primeiro ela vai limpando os desejos que tem dentro. E quanto mais vai limpando, mais vai surgindo esse deleite da alma. Se a atitude é satisfazer Krishna. E isso é Bhakti, fazer atividades para dar prazer para Krishna. Como Krishna é cheio de deleite, bem-aventurança, ele ficando satisfeito, automaticamente a alma daquele que está proporcionando deleite para Deus também fica satisfeita, sem esforço separado. Por isso que Bhakti é atrativo. Isso vem automaticamente na alma. Está proporcionando felicidade para Deus. Automaticamente a alma dele fica feliz, não precisa esforço separado. Quando se alguém tenta isso pelo processo material, por mais que ele tenta, impossível da alma ser feliz. Isso é um fato científico. Pode ser o mais rico do mundo, igual hoje saiu notícia, Elon Musk usando drogas, depressão. Pode ser mais rico do mundo. Ele não vai ser feliz, não adianta. Impossível ser feliz com coisas materiais. Princesa Diana. Pode ser a posição que for.
A alma, a natureza dela é conectar o servir Deus. Só através dessa atividade que a mente e a alma pode se tornar deleitante e pacífica em um outro processo. Por isso que Bhakti é atrativo. Fazendo atividades para deixar a Krishna feliz, automaticamente a alma fica pacífica, feliz. Não existe nenhum outro processo. Aí Gurudeva estava falando, por isso é que grandes reis, Devarupa Goswami, ele era segundo cargo do rei da Bengala, era Rupa Goswami, Sanatana Goswami. Eles eram tipo vice-rei da Bengala. Eles largaram tudo, por quê? Ele não podia ser feliz ali. Chaitanya Mahaprabhu virou sannyasa. Rupa Sanatana renunciaram. Raghunath Das Goswami tinha a esposa mais bonita da Índia na época. Tinha uma vida também bastante opulenta e rica, mas também foi viver com Chaitanya Mahaprabhu. Raghunath Das Goswami. Então, vários e vários reis e pessoas assim, renunciaram àquilo, riqueza material, e sabiam que aquilo não pode dar felicidade. O que pode dar felicidade? Servir Krishna através principalmente do Mahamantra. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. O nome de Deus, só isso. Se alguém tem fé nisso, nesses nomes, em Bhakti, ele vai ver que a alma vai ficar satisfeita. Realmente a alma vai ficar satisfeita. Vai falar, eu consegui o que eu queria, não preciso desejar mais nada. Só através desse processo. Dos outros, já foi mastigado pelos sábios, e já foi comprovado que é impossível de ser feliz. Carol, vale aí? Continuar aí. Boa noite. Posso sim. Estimado. Pratyaksha Anubhava Swarupa, experiência direta da Swarupa do Senhor, chamado Bhagavata 11.2.42, diz... Justo como uma pessoa sente satisfação nutrida e sua fome é removida com cada porção de comida que come, similarmente, prema, experiência direta de Bhagavan, assim como a aversão pelo desfrute sensorial, aparece simultaneamente no coração de um devoto, até mesmo durante o estágio de prática. Os processos de karma, yoga, jnana... Falou aqui, ó. Isso até mesmo durante o estágio de prática. Isso é o primeiro sintoma que vai vir. Satisfação na alma. Ó. Ou seja, a pessoa vai sentir pacífico. Igual o primeiro verso, Chico Chas, Chaitanya Mahaprabhu, fala isso também. Primeiro sintoma de Bhakti, a alma vai sentir pacífico, os pecados vão ser eliminados. E o que vai vir? Vairagya. Aversão pelo desfrute sensorial. Desapego. Por desfrutar das coisas materiais. Isso é a primeira coisa que vai vir como resultado de Bhakti. Até mesmo durante o estágio de prática. Nos primeiros estágios, quando ela começa a praticar, depois de pouco tempo, sob a guia do mestre, todos esses desejos vão embora. Acabou o desejo material. Um desejo vai ser como obter mais serviço e amor por Cristo. Isso é fato. Nos primeiros estágios de Bhakti. Isso não é lá no último. No último é amor puro, bem intensificado. No primeiro é esse. Vai remover as coisas negativas. Não tem o positivo, mas removeu o negativo e a partir daí vai entrando gradualmente no positivo. É positivo porque o positivo vai vir em forma de remover o negativo. Então isso vai vir logo no começo. Essas coisas é bem no começo que vai vir. Esse é o poder de Bhakti Yoga. Até mesmo durante o estágio de prática. Processo de karma, yoga, jnana. Não, peraí, saiu aqui. Não podem conceder a experiência direta de Bhagavan a uma pessoa como Bhakti pode. O Brahma Sutra também declara: Bhakti é tão poderosa que concede uma experiência sobre si mesma até mesmo nos estágios iniciais.
Sarva Dharma Pala Prada. Por praticar Bhakti, a pessoa recebe todos os resultados de executar todos os tipos de religiosidade e também alcança amor puro por Deus, Bhagavan, que é o objetivo estabelecido nos Vedas, Upanishads e outros Shrutis. De acordo com o verso Gita 18:66, alguém que abandonou todo tipo de Dharma, tais quais Varnasharam Dharma, Karma, Jnana, Yoga, assim como todos os outros caminhos que são seguidos visando satisfazer o corpo e a mente, e que se refugiou apenas na devoção exclusiva, Kevala Bhakti, ao executar Bhajan a Shri Krishna, pode alcançar os resultados de todos estes outros processos de maneira fácil e natural, como é dito no Srimad Bhagavatam 1.2.13. A maior perfeição da vida é satisfazer Shri Hari. É dito no Srimad Bhagavatam 11.20.33. Através do serviço devocional puro, meu devoto pode facilmente alcançar tais bênçãos como residir nos planetas celestiais, alcançar a liberação ou a minha suprema morada. Apesar de que a execução dos diferentes processos religiosos mundanos não existir na prática da devoção exclusiva, a real natureza, Dharma da entidade viva, que é servir o mestre espiritual, etc., permanece sempre presente nele. Os Shrutis também confirmam esta opinião em mantras, como aquele que se refugia em um legítimo mestre espiritual vem a conhecer esta personalidade suprema que é descrita nos Vedas. Devarsi Narada também estabelece isso no Srimad Bhagavatam 4.31.14. Justo como regar apropriadamente a raiz de uma árvore, o seu tronco, ramos, galhos, folhas e flores são nutridos. E justo como por comer, o ar vital é satisfeito. E todos os sentidos são nutridos. Da mesma maneira, apenas por adorar Shri Bhagavan, todas as pessoas são adoradas. Sukhasadhya. A prática da devoção exclusiva não é tão difícil como os caminhos do Jnana, Yoga, etc. O que falar de miséria e desconforto? Na verdade, a pessoa experimenta felicidade. Portanto, Kevala Bhakti é chamada de Sukhasadhya, ou aquilo que é praticado de forma bem-aventurada. A prática de Bhakti pode ser realizada simplesmente por engajar os sentidos, tais qual o vocal e o auditivo, em cantar ou recitar os doces nomes de Krishna, escutar sobre seus passatempos, ou também meramente por oferecer-lhe folhas de tulasi e um pouco de água. Prahlada Maharaj também deu esta instrução aos filhos dos demônios. Para satisfazer Bhagavan Shri Krishna, que é também conhecido como Achyutya, além da mundana percepção sensorial, a pessoa não tem que trabalhar laboriosamente. Srimad Bhagavatam 7.6.19. Comentando este verso, Srila Vishwanath Chakravarti Thakura diz: apesar de uma pessoa ter que passar por grandes tribulações para manter e satisfazer sua família, ela não precisa passar por tais tribulações para satisfazer Shri Hari, porque ele está eternamente situado no coração de cada entidade viva como a super-alma. Ninguém terá que passar por qualquer problema para procurá-lo. Pode satisfazer ele a todo momento, em todas as circunstâncias e de todas as maneiras, até mesmo o servindo mentalmente ou por seguir qualquer um dos processos de Bhakti, tais qual escutar e recitar seu nome, glórias, qualidades, passatempos, etc. A pessoa pode satisfazê-lo mesmo se apenas deseja realizar algum serviço a ele. Então, o praticante não precisa passar por nenhuma dor no serviço devocional. Pode-se experimentar a bem-aventurança até mesmo no estágio de prática do serviço devocional. Srimad Bhagavatam 3.19.36. Shri Krishna pode ser facilmente satisfeito por uma pessoa que se rendeu completamente a ele e que possui um coração simples.
Isto também é dito no Gautamiya Tantra. Bhagavan, que é supremamente afetuoso com seus devotos, se vende completamente aos devotos, que, com amor e devoção, lhe oferece uma folha de tulasi e um pouco de água. Akshaya Pala Prada. Fala Prada. Os processos de karma, yoga, jnana são impermanentes. Após produzir seu fruto ou objetivo, tais processos se tornam fúteis e então são abandonados. Bhakti, por outro lado, existe em ambos os estágios, de prática e de perfeição. Porque a própria Bhakti não é apenas a prática, mas também o objetivo a ser alcançado. Até mesmo no estágio liberado, Bhakti não é perdida. Pelo contrário, é praticada de forma pura e perfeita. Portanto, Bhakti é permanente e imutável. Uma pergunta aí? Esse comentário aqui, várias coisas. Pergunta nenhuma? Acho que não, Prabhu. O comentário é longo, mas ele é bem repetitivo, né? Deixa bem a mensagem clara. Verso 3. Ashradadhana purusha dharmasyasya parantapa aprapyamam nivartante mritu samsarabah. Mani, ó Parantapa, Arjuna, aqueles que não têm fé neste Dharma, do serviço devocional a mim, não me alcançam. Eles perambulam pelo caminho da existência material, o qual está repleto de morte. Bhavanuvada, Arjuna pode levantar a seguinte dúvida. Se este Dharma ao serviço devocional é tão fácil de alcançar a perfeição, por que as pessoas permanecem na existência material? Para responder isso, Shri Bhagavan fala este verso, começando com Ashadan. A palavra Asya significa Dharma na forma do serviço devocional. Ashadadhana purush. Significa pessoas que não têm fé nisso. A raiz de tudo é isso. Alguém pode falar, Bhakti é o mais fácil. Por que, que pouca gente sequer tenta praticar? Ou alguém que tenta depois para? Por esse motivo aqui, ó. Falta de fé. Por esse motivo. Porque fé é a base de tudo. Alguém pode pensar, ah, mas eu vou ficar cantando esse nome aqui? Igual tagarela, igual papagaio, Hare Krishna, que graça que tem, será que isso é? Aí vem dúvidas. Ou seja, falta de fé no nome. Ah, se eu praticar Bhakti e não fazer atividades materiais, vai tudo minha vida por água abaixo. Aí vem dúvida, falta de fé. Então, por esse motivo, aqueles que não têm fé em Bhakti não alcançam. Não vão, porque é impossível, porque Bhakti. A base, primeira coisa é Shraddha. Shraddha, Tata, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartha Nivritti, Nista, Ruti, Ashakti, Bhava, Prema. Primeiro Shraddha. Então, sem fé é impossível. Então, quem vai praticar? Aqueles que têm fé firme no nome. Eles vão recitar o nome cheio de fé, sob a guia do mestre espiritual,
e continuamente, sabendo que vai alcançar o objetivo. Esses vão conseguir progredir. Igual falou aqui, no caso de Arjuna, tinha fé. Agora aqui está falando aqueles que já não têm fé. Esses vão pensar, ah, eu vou cantar só o nome, será que é tão fácil assim? Só mexer a língua eu vou conseguir benefício? Ah, será que o mestre espiritual é realmente representante de Deus? Tem que servir ele? Essa falta de fé, ninguém pode progredir. Ó. Perambula pelo caminho da existência material, o qual está repleto de morte. Este tipo de pessoa vai encontrar só morte pelo caminho. Fracasso e morte. Por isso que o devoto deve ter fé firme nas palavras das escrituras e no Mahamantra. Então, isso é a base de tudo, Shraddha. As declarações dos Shastras estabelecem a superioridade de Bhakti, mas as pessoas que não têm fé consideram essas declarações tão exageradas. Elas rejeitam este Dharma devido às suas tendências ateístas. Mesmo que uma pessoa pratique severos métodos alternativos para alcançar-me, depois de ter abandonado o caminho de Bhakti, ela jamais será exitosa. Pelo contrário, tal pessoa perambulará continuamente no caminho da existência material, que é saturado de morte. Prakrashikavit. Até mesmo após... Falou aqui, ó, por que que essa falta de fé, tendências ateístas? Esse é o motivo da falta de fé. A pessoa tem tendência ao ateísmo. Ela começa a duvidar. Será que Mahamantra tem poder? Será que esse mestre espiritual é representante de Deus? Ah, é igual aqui. Será que Jesus Cristo existiu? Será que a Bíblia é verdadeira? Será que se eu praticar aquilo? E começa a ter várias dúvidas. É o quê? Sintoma de ateísmo. Aí, essa tendência a ateísmo traz falta de fé. Falta de fé, quem vai praticar? Quem vai dedicar na prática? Impossível. Por isso, aqueles que desejam o bem-estar próprio da alma deve ter fé firme na parada das escrituras, nos sábios, mestre espiritual, Vaishnava, os devotos. É só esse que vai conseguir o objetivo. Por esse motivo, se a mente vir tentar falar o contrário, a pessoa chuta os maus pensamentos para longe e interiormente aceita só o que as escrituras falam. E ora para Cristo. Igual o Bhaktivinoda Thakura cantava. Kripa Bindu Dia Koroei Dasa Trinape Karati Rina. Shraddha Bindu Dia Deho Krishna Namadhan. Ó, me dê uma gota de fé firme. Ou seja, me dê fé firme. No quê? No nome de Sri Hari. A pessoa deve orar para isso. Ó, me dê uma fé firme no canto do nome. E aí sim eu vou poder cantar de forma respeitosa, sem cometer a parada, não a parada, a ofensa ao nome. Ela vai orar dessa maneira. E firme assim ela pode progredir. Mas essa é a qualificação para conseguir êxito no processo espiritual. Ela tem que... No interior dela, ela tem que perceber ou ela tem que verificar dentro, no mais íntimo do coração dela, que as palavras que estão escritas nas escrituras são todas verdadeiras e o que ela está pensando é falso. E se ela acreditar mais na própria mente que nas escrituras, então aquilo vai levar ela para longe de baixo. Então, isso é importante no processo interior de verificar isso. Prakashikavit. Até mesmo após escutar e se familiarizar com as glórias da devoção pura, Bhakti, como descritas aqui, alguns consideram estas glórias como sendo um exagero e não desenvolvem fé em Bhakti. Tais descrentes que não adotam a devoção a Deus, Bhagavat Bhakti,
são forçados a nascer repetidas vezes neste mundo material. Shraddha, fé, é a causa original de Bhakti. Alguém pode obter Bhagavan, que é afetuoso com seus devotos, apenas através de Bhakti. Isso também é confirmado no Shri Chaitanya Charitamrita Majalila 2264. Aqueles que são cheios de fé são elegíveis para Bhakti. Além disso, é dito. Shri Chaitanya Charitamrita Majalila 19151. Durante sua perambulação neste universo material, uma rara e afortunada entidade viva recebe a semente da trepadeira de Bhakti pela misericórdia de um mestre espiritual fidedigno. Shri Gurudeva inspira no coração das entidades vivas o desejo de servir Shri Krishna. Este desejo é conhecido como Krishna Seva Vasana. E através disso, uma pessoa pode obter fé transcendental. Paramartika Shraddha. Que é a causa original de Bhakti. Aqueles que são desafortunados não céticos. Se obrigam... Aqueles que são céticos. Céticos. E afortunados não se abrigam neste caminho de Bhakti. Afortunado não. Contrário desafortunados. De... Desafortunados. Aqueles que são céticos são desafortunados. Não se abrigam, neste caminho de Bhakti. O qual foi estabelecido em todas as escrituras. Eles tentam obter Bhagavan através de outros processos, tal qual executar os deveres prescritos, cultivar conhecimento ou praticar yoga, mística e austeridade. Porém, suas caprichosas tentativas são todas em vão. O Srimad Bhagavatam 11, 12, 9 declara: até mesmo se alguém, com muito esforço, engaja em yoga mística, especulação filosófica, caridade, votos, austeridades, sacrifícios ritualísticos, ensina mantras védicos aos outros, estudo pessoal dos Vedas, ou recebe a ordem renunciada da vida, ainda assim, ele não pode me alcançar. Além disso, a essência do comentário de Srila Visvanatha Chakravarti Thakura sobre Srimad Bhagavatam 10.87.33 é o seguinte: aqueles que abandonam o serviço aos pés de lótus de Shri Gurudeva, os quais são os suportes primários no caminho de Bhakti, e que desejam subjugar suas mentes através do yoga ou outros métodos, estão mantendo esperanças fúteis. Eles caem no oceano da existência material, o qual é cheio de obstáculos e vários tipos de calamidades. Shri Bhagavan também explicou isso em detalhes no Srimad Bhagavad Gita 3, 31 e 12, 20. Você vê, foi citado sobre isso, ó. Escritura, Srimad Bhagavata, Chaitanya Charitamrita e Gita. E fala isso. Sobre fé em Bhakti. E que se alguém não tiver essa fé e tentar por outros processos, que ele vai ganhar repetidos nascimentos e mortes. Só. Não vai obter nada auspicioso. Então, sabendo disso, a pessoa realmente inteligente e com fé vai praticar Bhakti sem mistura, focado na escutar nome, glória, passatempo de Krishna e recitar essas mesmas glórias. Como a prática dela, única e principal prática para obter amor puro por Deus, sob a guia e no serviço de Sri Guru, mestre espiritual e Vaishnava. Fazendo isso, se alguém fizer isso, vai ver que rapidamente, quando ela menos espera, os desejos materiais que antes ela tinha foi todos embora. Mais rápido que ela pensar. Logo no começo da prática, já vai embora. E para isso, essas qualidades são necessárias. Do contrário, igual falou aqui, tudo é só desfortuna, né? Saturado de morte. Então, isso deve analisar bem. A prática de Bhakti é esses dois comentários aqui, ó.
Para quem tem interesse em praticar Bhakti, é bom refletir, ler 2, 3, 5, 10, 20 vezes, refletir bastante nisso, para que a prática seja exitosa. E sem essas qualidades, a prática é em vão, igual falou aqui. Ela não vai surtir fruto. É bom ver essas qualidades e ter essas qualidades para praticar Bhakti. E aí sim, receber o fruto dessa real Bhakti que vai estar praticando. Aí vai dar, por aqui também a gente vai poder ver se a gente está praticando realmente Bhakti ou não, de acordo com isso que está escrito aqui. Pode ter um termômetro, através da experiência ou da prática. Ninguém precisa falar para a gente. A gente sabendo isso aqui, ver na própria vida, a gente vai ver se realmente está praticando Bhakti ou não. Meu último aqui, verso 4. Maya tatam idam sarvam jagada vyakta murtina matsthani sarva bhutani nachaham te swavasthita. Todo este universo é permeado pela minha forma, a qual está além da sensorial percepção material. Todas as entidades vivas estão situadas em mim, mas eu não estou nelas. Bhavanuvada. Shri Bhagavan diz: apenas quando o Bhakti está em um humor de servidão é que os meus devotos desejam conhecimento sobre as minhas opulências. Para explicar este conhecimento, Bhagavan está falando este verso começando aqui com Maya. Eu sou a causa deste mundo e eu penetro nele através da minha forma, a qual é imanifesta e além dos limites dos sentidos materiais. Assim, todos os seres móveis e imóveis estão situados em mim, e eu sou a causa de tudo e de todos, e a entidade consciente completa. Mesmo assim, porque eu estou à parte e desapegado, eu não estou situado nos seres criados, diferentemente da terra que é presente em seus efeitos, objetos de barro como potes, filtros, etc. Prakashika Vritti. Parinam. Parinam. O leite é uma substância pura. Em contato com um agente azedo, ele se torna iogurte. Isso é chamado de transformação. Então, o iogurte é um Parinama, transformação do leite. Vivarta, confundir um objeto pelo outro é chamado de Vivarta. Um exemplo disso é confundir uma corda com uma cobra e pensar que há prata em uma ostra. A essência dessa instrução de Krishna é a seguinte: este universo não é uma transformação de mim, Parinama, tampouco uma ilusão, Vivarta. Eu não transformei a minha existência para me tornar entidade viva individual ou um mundo material. Nem tampouco eles devem ser confundidos como sendo eu, assim como uma corda às vezes é confundida com uma cobra. Eu sou a realidade absoluta, auto-refugente. As entidades vivas e o mundo material também são reais. Ambos são uma transformação da minha potência. Sakti. As entidades vivas são eternas e se manifestaram da minha potência marginal. Mas o mundo material, que nasce da minha potência material externa, que apesar de ser real, é temporária e está sujeita à destruição. As entidades vivas e o mundo são transformações da minha potência, a qual não é diferente de mim. Portanto, elas são simultaneamente iguais e diferentes de mim. Essa concepção é a Chintya. A Chintya inconcebível, pois pode ser compreendido apenas através das escrituras e não por intermédio da inteligência material comum. Sempre que alguém percebe igualdade e diferença ao mesmo tempo, a percepção da diferença é mais forte do que a percepção da igualdade.
Portanto, eu sou a entidade consciente absoluta, diferente tanto das entidades vivas e individuais quanto do mundo material. Aqui explicou um pouco de Diva Tata. Krishna entra em tudo, toda forma, tudo no mundo material. Krishna, através da super-alma, Paramatma, entra até mesmo dentro do átomo. A entidade viva é a transformação da potência de Krishna, e não dele próprio, porque Krishna não pode sofrer nenhuma transformação. Ele é sempre completo e indivisível. A entidade viva é parte parcela da potência externa de Krishna, marginal de Krishna, e o mundo material da externa, Maya Shakti. E por que a potência de Krishna, ela vem de Krishna e é divina, ela está conectada com ele? Então, por isso que tem, fala que é a entidade viva é igual e diferente de Krishna ao mesmo tempo, mas a percepção da diferença é mais forte. Mas ainda assim, a entidade viva é igual em qualidade, mas diminuta em quantidade de Deus. É igual e diferente ao mesmo tempo. Eu não tenho antes de cantar. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Parivrajakacharya Stotra Sata Shri Srimad Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Guru Maharaj Ki Jai. Jai. Guru Vahga Ki Jai. Jai. Bhata Raghunath Sri Jiva Gopala Bhata Dasa Raghunath Sad Goswami Prabhu Ki Jai. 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 Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasaji Sri Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai. Jai. Arjuna Ki Jai. Shivasa Chachanda Ki Jai. Jai. Shrimad Bhagavad Gita Ki Jai. Jai. Bhagavan Singhadev Ki Jai. Bhakta Prabhupada Maharaj Ki Jai. Namacharya Haridas Thakur Ki Jai. Om Vishnu Pash, Vishwa, Shila Bhakti, Budhev, Shroti Goswami, Maharaj.
Jai, todos nós, nós reunidos, que jai, Sankirtana, que jai, Gaur Premanande, Hari Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol.